Olá, seja bem-vindo ao canal Inglês em 5 Minutos. O meu nome é Ana. Muito obrigada por estar aqui vendo este vídeo. Bem, o vídeo de hoje é mais um vídeo da série Aprender Inglês no Trabalho e vai funcionar da seguinte maneira: eu vou deixar uma cena aqui, 100% em inglês, para você assistir, tentar entender o que está acontecendo. E quando a cena acabar, eu vou trazer a transcrição, realizar a leitura e explicação da situação, tá bom? Então, se concentre e até daqui a pouco. Sorry. Problems at the warehouse. Right, hello. Thank you for coming, Alan. Bob, Jackie, can I just say I'm really sorry about the financial report? These things happen. Don't worry. The important thing is to make sure they don't happen again. We know that you're very good at your job, That's right. and we think that you're an important member of the team. But. We can see that you're very stressed at the moment. And we want to help you keep on top of things. Oh, right. I see. Now, Jackie had some good ideas. We think that part of the problem is your commute. It is very tiring. I usually leave the house before 6 in the morning, and I don't get home until after 8 at night. The traffic is terrible. So, how about working flexi time? Flexi time? Yes, you can start work later or earlier. That way you miss the traffic and get to work quicker. That sounds good. Also, we're happy for you to work from home one day a week. So you can really concentrate on your work. With no interruptions. How does that sound? I think that would really help me. It's a great idea. Good. So think about how you might change your working hours and decide which day you want to work from home. Okay, can I email you later today? Of course. Hopefully this will make life easier. I'm sure it will help. Thanks, really. No problem. We have a very big project starting next month and we need you at your best. Okay? Okay. Good. Now, let's get back to work. Olá novamente. Bem, então eu já estou aqui com a transcrição da cena que você acabou de assistir e essa cena de hoje ela é meio que continuação do último vídeo, né? Então, se você não viu o episódio 4, vou deixar aqui relacionado para você acompanhar e poder entender melhor o que que está acontecendo aqui. Olha só. Sorry, problems at the warehouse. Hello, thank you for coming, Alan. Bob, Jackie, can I just say I'm really sorry about the financial report? These things happen. Don't worry, the important thing is to make sure they don't happen again. We know that you're very good at your job. That's right. And we think that you're an important member of the team, but we can see that you're very stressed at the moment. And we want to help you keep on top of things. Oh, right, I see. Now, Jackie had some good ideas. We think that part of the problem is your commute. It is very tiring. I usually leave the house before 6 in the morning and I don't get home until after 8 at night. The traffic is terrible. So, how about working flexi time? Flexi time? Yes, you can start work later or earlier. That way, you miss the traffic and get to work quicker. That sounds good. Also, we are happy for you to work from home one day a week, so you can really concentrate on your work with no interruptions. How does that sound? I think that would really help me. It's a great idea. Good. So think about how you might change your working hours and decide which day you want to work from home. Okay, can I email you later today? Of course. Hopefully, this will make life easier. I'm sure it will help. Thanks, really. No problem. We have a very big project starting next month and we need you at your best, okay? Okay, good. Now let's get back to work. Very good. Olha só então, é uma conversa, né, entre o Bob, o Alan e a Jackie. Então o Bob ele chega lá na sala, né, e ele já fala: Sorry. Sinto muito. Problems at the warehouse. Problems at the warehouse. Warehouse. É o armazém, né? O depósito. Então, problems at the warehouse. Problemas no armazém. Right. Hello. Thank you for coming, Alan. Right. Hello. Thank you for coming, Alan. Certo. Olá. Thank you for coming, Alan. Obrigado por ter vindo, né? Obrigado por vir, Alan. Bob, Jackie.
Bob, Jackie, nomes das pessoas, né? Can I just say I'm really sorry about the financial report? Can I just say I'm really sorry about the financial report? Esse can I just say é como se ele estivesse perguntando, né? Eu posso dizer, can I just say, eu posso dizer, I'm really sorry about the financial report. Eu sinto muito, I'm really sorry, eu sinto muito about the financial report, sobre o relatório financeiro. Lembra aí do último vídeo que financial report é o relatório financeiro, né? Então, I'm really sorry about the financial report, eu sinto muito sobre o relatório financeiro. These things happen. These things happen. These things happen. Estas coisas acontecem. Don't worry. Don't worry. Don't worry. Não se preocupe, né? Don't worry. Não se preocupe. The important thing is to make sure they don't happen again. The important thing is to make sure they don't happen again. Então, a coisa importante, the important thing, a coisa importante, is to make sure, certificar, né, ter certeza. Então, the important thing is to make sure they don't happen again. A coisa importante é se certificar que elas não aconteçam novamente. Happen é o verbo acontecer. Essas coisas acontecem, né, não se preocupe, a coisa importante é se certificar que elas não aconteçam novamente. We know that you're very good at your job. We know that you're very good at your job. Nós sabemos, ou we know, nós sabemos that you're very good at your job. Que você é muito bom no seu trabalho. Nós sabemos que você é muito bom no seu trabalho. That's right, está certo, está correto. And we think that you are an important member of the team. And we think that you are an important member of the team. E nós pensamos, nós achamos que você é um membro importante da equipe, né? Do time, da equipe. Tô usando an aqui, né? Porque é a palavrinha que tem som de vogal. Important, som de vogal. É think, o verbo pensar ou achar. Então, e nós achamos, nós pensamos que você é um membro importante da equipe, do time. But, we can see that you're very stressed at the moment. We can see that you're very stressed at the moment. Nós podemos ver que você está muito estressado no momento. We can see that you're very stressed at the moment. Nós podemos ver que você está muito estressado no momento. And we wanna help you keep on top of things. And we wanna help you, we want to help you keep on top of things. We want to help you, nós queremos ajudar você, né? Help you, ajudar você, keep on top of things. Keep on top of things or stay on top of things significa se manter atualizado, se manter em alerta, né? Estar preparado em caso de alguma coisa, algum imprevisto acontecer, tá? Você tá ali ciente, você tá em alerta mesmo da situação. Então, we want to help you keep on top of things. Nós queremos te ajudar, né, a se manter focado, se manter em alerta, né, se manter aí preparado, concentrado, enfim. Você pode traduzir de várias maneiras, desde que você entenda que keep on top of things or stay, eu posso utilizar stay aqui também no lugar de keep. Stay on top of things tem esse significado aí, ó, se mantém alerta, né, preparado em caso de algum imprevisto acontecer, esse tipo de coisa. Muito utilizado no âmbito profissional. No pessoal também, né, mas no âmbito profissional aparece bastante. Oh, right, I see. Oh, certo, eu entendo, né? Right, I see, certo, eu entendo. Esse I see, eu vejo, mas é no sentido de eu entendo. Now, Jackie had some good ideas. Now, Jackie had some good ideas. Agora, Jackie teve algumas boas ideias, né? Jackie had some good ideas. Jackie teve umas boas ideias. We think that part of the problem is your commute. We think that part of the problem is your commute. Nós pensamos, nós achamos que parte do seu problema é o seu, lembrei do que é commute, que é trajeto, né, seu percurso, o percurso da sua casa até o seu trabalho. Então, we think that part of your problem is your commute. Nós achamos que parte do seu trabalho é o seu percurso, seu trajeto. It is very tiring. It is very tiring. É muito cansativo. Tiring vem de cansativo. Então, it is very tiring.
É muito cansativo. I usually leave the house before 6 in the morning and I don't get home until after 8 at night. I usually leave the house before 6 in the morning. Então, eu geralmente saio de casa antes das 6 da manhã and I don't get home until after 8 at night. E eu não chego em casa até depois das 8 da noite. Então, eu geralmente saio de casa antes das 6 da manhã e eu não chego em casa, I don't get home, eu não chego em casa until after 8 at night, até depois de 8 da noite, né? Antes de 8 da noite. Então, eu saio antes das 6 e não chego antes de 8 da noite. The traffic is terrible, the traffic is terrible. O trânsito é terrível. The traffic is terrible, o trânsito é terrível. So, how about working flexitime? So, how about working flexitime? Então, que tal, né? How about, que tal, working flexitime? Trabalhar flexitime, horário flexível. Então, que tal trabalhar em horas flexíveis, em horário flexível? Flexitime, flexitime, horário flexível, né? Flexitime, yes. You can start work later or earlier. You can start work later or earlier. Você pode começar a trabalhar later, mais tarde, ou late, tarde, later, mais tarde. Lembra aqui que o ER, né, ER, indica mais. Então, o sufixo, né, que dá essa ideia de mais. Late, tarde, later, mais tarde. Do mesmo jeito que early, cedo, earlier, mais cedo. Então, you can start work later or earlier. Você pode começar a trabalhar mais tarde ou mais cedo. That way, you miss the traffic and get to work quicker. That way, you miss the traffic and get to work quicker. Então, desse jeito, dessa forma, dessa maneira, way, jeito, forma, maneira, caminho. Então, desse jeito, você perde o trânsito, né? You miss the traffic, você perde o trânsito, você não pega o trânsito. And get to work quicker. And get to work quicker e chega para trabalhar, né? Get to work e consegue trabalhar, chega para trabalhar mais rápido, ó. Chega no trabalho também, quicker, mais rápido. Quicker, mais rápido. Então, desse jeito você não pega o trânsito, você perde o trânsito e chega no trabalho, chega para trabalhar mais rápido. That sounds good. That sounds good. Isso parece bom, né? Isso soa bom. That sounds good. Isso soa bom. Isso parece bom. Also, we're happy for you to work from home one day a week. Also, we're happy for you to work from home one day a week. Também, né? Also, também. Nós estamos felizes, nós ficamos felizes for you, por você, to work from home one day a week. Trabalhar de casa um dia por semana, um dia na semana. One day a week, um dia por semana, um dia na semana. Então, também, nós ficamos felizes por você, né? We are happy, nós estamos felizes de você trabalhar de casa um dia por semana. So you can really concentrate on your work. So you can really concentrate on your work. Então você pode realmente se concentrar no seu trabalho, né? So you can really concentrate on your work. Então você pode realmente concentrar no seu trabalho. With no interruptions. With no interruptions. Com não interrupções, né? Ou seja, sem interrupções, né? Quando você não tem interrupções, sem interrupções. How does that sound? How does that sound? Como isso soa? Como isso parece para você? I think that would really help me. I think that would really help me. Eu acho que isso iria, né, realmente me ajudar. Ó. Eu acho que isso realmente me ajudaria. Would aí, ó, fazendo help ficar. Help ajudar, would help ajudaria. Então, I think that would really help me. Eu acho que isso, all that, fazendo referência à situação aí que já foi mencionada, eu acho que isso realmente me ajudaria. It's a great idea. It's a great idea. It's a great idea. É uma ótima ideia. Good. Bom, né? Good. Bom. So, think about how you might change your working hours and decide which day you want to work from home. So, think about how you might change your working hours. Pense sobre como você pode mudar suas horas de trabalho, working hours, né, suas horas de trabalho, and decide which day you want to work from home. E decida qual o dia que você quer trabalhar de casa, which day you want to work from home. Qual é o dia que você quer trabalhar de casa, quer trabalhar a partir de casa, né? Ok, can I email you later today? Ok, can I email
you later today. Eu posso mandar um e-mail para vocês mais tarde hoje? Vamos lá. Can I email you? Lembra aí que a gente, em inglês, né, é muito comum a gente pegar um meio de comunicação e transformar esse meio de comunicação em um verbo. Então, can I email you? É como se eu estivesse falando, eu posso te enviar um e-mail. Can I phone you? Eu posso telefonar para você. Can I text you? Eu posso mandar uma mensagem de texto para você. E assim por diante. Então, can I email you later today? Eu posso enviar um e-mail para você mais tarde hoje. Vocês, né? Para os dois lá, para o Bob e para a Jack. Of course, é claro, né? Of course, é claro. Hopefully, this will make life easier. Hopefully, this will make life easier. Hopefully, esperançosamente, né? Com esperança, this will make life easier. Isso vai fazer a vida mais fácil. This will make life easier. Isso vai fazer, ó, will, indicativo de futuro. This will make life easier. Isso tornará, isso fará a vida mais fácil. Lembra aí do ER, ó, easy, fácil, easier, mais fácil. I'm sure it will help. I'm sure it will help. Né? I'm sure it will help. Eu tenho certeza que isso ajudará. I'm sure it will help. Eu tenho certeza que ajudará. Thanks, really. Thanks, really. Obrigado, de verdade, né? Really, de verdade, realmente. Então, thanks, really, obrigado, de verdade. No problem, sem problemas. No problem, sem problemas. We have a very big project starting next month and we need you at your best. We have a very big project starting next month and we need you at your best. Nós temos um projeto muito grande, ó, a very big project, um projeto muito grande, a very big project, um projeto muito grande, starting next month, começando no próximo mês, and we need you at your best. E nós precisamos de você no seu melhor. Nós temos um projeto muito grande começando no próximo mês, and we need you at your best, e nós precisamos de você no seu melhor. Ok? Ok? Ok. Good. Now, let's get back to work. Good, now let's get back to work. Bom, agora vamos voltar ao trabalho, né? Vamos, let's get back to work. Vamos voltar ao trabalho, vamos voltar a trabalhar, ok? Bem, então agora eu vou deixar a cena aqui, né? O vídeo novamente para você assistir, praticar aí o que você aprendeu. E eu vou deixar o áudio disponível para download, assim como o texto e tradução disponível lá no site, tá? Para você acessar o site, é só clicar no link aqui que eu vou deixar fixado no primeiro comentário ou na descrição do vídeo, ok? Então, espero que você tenha gostado, bons estudos e até o próximo vídeo. Sorry. Problems at the warehouse. Right, hello. Thank you for coming, Alan. Bob. Jackie, can I just say I'm really sorry about the financial report? These things happen. Don't worry. The important thing is to make sure they don't happen again. We know that you're very good at your job. That's right. And we think that you are an important member of the team. But... We can see that you're very stressed at the moment. And we want to help you keep on top of things. Oh. Right. I see. Now, Jackie had some good ideas. We think that part of the problem is your commute. It is very tiring. I usually leave the house before 6 in the morning and I don't get home until after 8 at night. The traffic is terrible. So, how about working flexi time? Flexi time? Yes. You can start work later or earlier. That way you miss the traffic and get to work quicker. That sounds good. Also, we're happy for you to work from home one day a week. So you can really concentrate on your work. With no interruptions. How does that sound? I think that would really help me. It's a great idea. Good. So think about how you might change your working hours and decide which day you want to work from home. Okay. Can I email you later today? Of course. Hopefully this will make life easier. I'm sure it will help. Thanks. Really. No problem. We have a very big project starting next month and we need you at your best. Okay? Okay. Good. Now, let's get back to work.